그리고 그 구매 예고지와 더불어서 그 전기버스에 이제 소요되는 그런 기술 개발에 여러 가지 그 많은 돈이 들기 때문에 저희가 그린 테크놀로지 R&D 자금을 조성을 해서 그 기술 개발에 적극적으로 저희가 투자를 하는 걸로 그렇게 추진을 하고 있습니다. 이러한 결과 금년도 5월 달에 우리가 전기차를 만들어냈습니다. 그래서 이 모양이 이 땅콩버스라는 그런 모양하고 같아가지고 그 시민들로부터 이 땅콩 피넛버스라는 그런 애칭을 갖게 되었습니다. 서울시에서 민간업체와 개발한 그 전기버스의 가장 큰 특징은 이 초경량 그 복합 소재를 사용을 해서 차체가 아주 가볍기 때문에 그 연료 소비가 적어서 연료를 절감할 수 있고 그에 따라서 탄소가 적게 배출된다는 가장 큰 특징을 가지고 있습니다. 그 다음에 그두 번째로는 요번에 개발한 전기버스는 그 국내에서 개발된 세계 최고의 그 배터리 용량을 가지고 있습니다. 그래서 배터리는 이게 332마력 정도 되고, 그 다음에 이 모터는 332마력 정도 되고, 배터리는 한번 충전에 102km 정도 갈 그런 능력을 탑재한 그런 배터리가 되겠습니다. 그 시범 성능을 마치고 이게 지금 남산 아까 설명드린 서울의 상징이 되는 요 남산에서 시범 운행을 했습니다. 그래서 5개월 정도 시범 운행을 해서 전혀 안정성이나 기술적인 면에서 문제가 없는 걸로 그렇게 판명이 됐습니다. 이거는 좀 전에 말씀드린 그 버스의 제원인데요. 그 무게가 굉장히 가볍고 그다음에 이 모터 능력이 굉장히 322마력 정도 되는 아주 뛰어난 성능을 가지고 있고, 그다음에 그 스피드가 시간당 100km 정도 이렇게 나올 수 있고, 한번 차지해서 110km를 갈 수가 있으며, 그다음에 차징 그 시간은 20분 만에 이렇게 차징을 할 수가 있습니다. 특히 이 전기버스는 이 다음 주에 서울에서 G20 정상회의가 열립니다. 그 G20 정상회의가 열리면은 각그 세계 그 수반들하고 그다음에 이제 여러 그 기자분들이 오시는 데그 호텔에서 이 회의장까지 이 셔틀로 사용될 그럴 계획으로 있습니다. 이렇게 전기버스를 개발을 해서 저희가 바라는 거는 바라는 정책 목표는 세 가지라고 볼 수가 있습니다. 이 사진은 뭐냐면은 아까 말씀드린 그 서울의 남산 타워가 있는데 그 인천까지 그 인천이라는 지역이 있습니다. 인천은 이제 서울에서 이 중국 쪽으로 한 70여 킬로 떨어진 데인데 여기에 이제 바다와 접해 있습니다. 그래서 이게 이제 황해라고 불리는데요. 이 남산 타워에서 이 황해를 볼수 있을 정도의 그런 대기지를 저희가 공기질을 높게 향상시키고자 합니다. 그래서 서울은 그동안에 이제 미세먼지 농도가 굉장히 좀 높았지만은 금년 내에 40대로 40 마이크로그램 입방메탄당 40 마이크로그램 진입을 눈앞에 두고 있습니다. 그 다음에는 이제 무엇보다도 이그 전기버스에 대한 거는 이제 온실가스를 줄이는 게 목적이기 때문에 온실가스를 줄여서 이 수송 부분에 그런 온실가스를 획기적으로 줄이는 그런 정책 목표 하에 이게 이제 추진되고 있는 것입니다. 이거는 이제 서울 시내 소음 기준을 이제 알려주는
대기 환경 정보판입니다. 그래서 전기 버스가 개발이 되면은 소음이 굉장히 적기 때문에 아마 그 지금 서울시의 이제 그 대기 질도 중요하지만은 이 소음이라는 소음 공해가 굉장히 그 큰 그 문제가 되는데요. 전기 버스가 개발되면 이 그 도시내 소음도 획기적으로 줄어들 거라 그렇게 그 예견을 하고 있습니다. 이상으로 그 전기버스 정책에 대해서 서울시가 개발한 전기버스와 그 다음에 서울시 그 여러 가지 기후변화 시책에 대해서 제가 설명을 드렸습니다. 감사합니다. 라이트 바이크 버스스 아 나우 온투 산파울로 플리즈 if you would join me. Thank you very much. Sustainable transportation in São Paulo. Thank you. This presentation will be in Portuguese. So again, headsets, please. Thank you. Bom dia a todos. São Paulo é a maior cidade da América do Sul, com mais de 10 milhões de habitantes. É ainda a maior cidade da região metropolitana, que é composta por 39 municípios autônomos. Na região metropolitana como um todo, são quase 20 milhões de habitantes. Uma multidão que se locomove diariamente. Para pensar em transporte sustentável na cidade, é preciso analisar dados que mostram os limites e desafios da política a ser adotada. Uma pesquisa, por exemplo, aponta que 72,5% das origens e destinos da região metropolitana são feitas dentro do município de São Paulo. Como consequência, a maior densidade da malha viária urbana e de veículos está também dentro da cidade. O ônibus tem enorme importância. Mais da metade, 55,3% das viagens motorizadas é feita por transporte coletivo e 44,7% do transporte individual, por transporte individual. O modal sobre trilhos, metrô e trens regionais leva bastante gente, 2,7 milhões de passageiros por dia. No entanto, os 14.864 ônibus, vans e micro-ônibus da cidade passam a marca de 6 milhões de passageiros. Assim, São Paulo é uma das únicas metrópoles do mundo que tem o seu principal contingente de passageiros transportado pelo modal ônibus. Apesar dos investimentos recentes no transporte sob trilhos, que são majoritariamente de responsabilidade do governo estadual, esse modelo ainda não supre grande parte das necessidades de atendimento. Na atual administração, o município voltou a investir no metrô, com 2 bilhões de reais entre 2005 e 2012. Com esse enorme desafio em mãos, a política de transporte sustentável, adotada pelo município de São Paulo, busca estratégias ambientais e energéticas para limitar a emissão de poluentes pelos veículos que circulam na cidade, priorizando o transporte público. Para tal, é uma necessidade constante a racionalização da rede de linhas de ônibus e implantação de sistemas com maior capacidade. Juntamente com uma busca de maior eficiência energética e ambiental, assim, para ajudar no fluxo de grande contingente de ônibus, a cidade conta com corredores segregados e faixas exclusivas para esses veículos. Além disso, a Prefeitura investe em novas tecnologias que privilegiam o transporte público e permitem transportar grandes quantidades de passageiros a um custo bem inferior aos modos sob trilhos. Mesmo que os corredores ajudem a ampliar o fluxo, a população paulistana está largamente exposta às emissões de poluentes produzidas por ônibus, automóveis, motocicletas e caminhões. O setor de transporte é responsável por 78,54% das emissões de poluentes do ar verificadas na cidade. Em junho de 2009, foi criada pelo município uma lei que institui a política de mudanças do clima. O principal objetivo da lei é assegurar a contribuição do município de São Paulo no cumprimento dos propósitos da Convenção das Nações Unidas sobre Mudança do Clima, procurando alcançar a estabilidade ou mesmo a diminuição das concentrações de gases de efeito estufa na atmosfera. Tal desafio, no entanto,
deve levar em conta que o desenvolvimento econômico precisa prosseguir. Assim, a partir da nova legislação, foi possível estabelecer algumas metas, como, por exemplo, utilização do óleo diesel com teor máximo de enxofre inferior a 50 ppm a partir de 2009, alcançando a redução para nível de 10 partes por milhão a partir de 2012. Redução progressiva do uso de combustíveis fósseis em pelo menos 10% a cada ano a partir de 2009 e a utilização em 2018 de combustíveis renováveis não fóssil por todos os ônibus do sistema de transporte público do município. Para que essas metas sejam alcançadas, há várias medidas sendo tomadas. Antes mesmo da lei, com a adoção do Programa de Controle de Poluição do Ar por Veículos Automotores, PROCONVE, criado pelo governo, foram dados os primeiros passos. Em 2005, foram introduzidos ônibus com gerenciamento eletrônico na injeção de combustíveis, além de programas de inspeção periódica de motores diesel, visando a redução da emissão de fumaça, material particulado. Com a nova lei e suas metas, outras medidas estão sendo adotadas. Todas elas levam em conta a busca de alternativas energéticas ao diesel de petróleo. Biodiesel, etanol, diesel da cana-de-açúcar, veículos híbridos e trólebus são os modelos que estão sendo testados ou aprimorados na cidade. O biodiesel é a principal alternativa disponível no mercado brasileiro, já que conta com rede de distribuição da Petrobras. Assim, foi simples a adição de 5% de biodiesel ao diesel da frota municipal. Já o etanol, cuja tecnologia para ônibus é importada e tem apenas um fabricante, foi adotado experimentalmente. Isso porque, entre os problemas, estão a falta de estabilidade do preço do etanol e a necessidade de uma avaliação a médio prazo quanto à confiabilidade, durabilidade, desempenho e apuração dos custos operacionais. Já o diesel proveniente da cana-de-açúcar, desenvolvido nos Estados Unidos, surge como mais uma alternativa entre os combustíveis originados de energias renováveis. Em São Paulo, os testes estão no início. O modelo híbrido também está sendo usado. A partir da formalização de convênios com a Fundação Clinton, montadoras e encarroçadoras estão sendo feitos aprimoramentos tecnológicos. O principal desafio está em desenvolver projeto com um motor de combustão interna movido a combustíveis não fósseis. Há 7 veículos desse tipo circulando na cidade. Somando todas essas novidades, o trólebus ou ônibus elétrico é o modelo mais antigo na cidade. Eles começaram a circular na cidade em 1949, e a frota atual é formada por 190 veículos que operam em 11 linhas, transportando 2 milhões e 400 mil passageiros por mês. Os trólebus não poluem, não produzem calor, circulam silenciosamente pelas vias da cidade, além de ter uma vida útil que chega a ser o dobro do modelo tradicional. Apesar dessas vantagens do baixo custo operacional, esses veículos necessitam de infraestrutura específica para circular. Por isso, até o final desse ano, serão finalizadas inovações em implantação, operação, manutenção da rede elétrica e renovação da frota. Entre as melhorias estão alteração do sistema de tração, veículos equipados com inversores de frequência digital, modernização da rede aérea, substituição da suspensão do tipo rígido para o tipo flexível e expansão do sistema com a priorização para a operação em corredores. Enfim, com todas essas medidas adotadas, a projeção é que, a partir de 2020, o problema de emissão de poluentes à base de petróleo esteja predominantemente entre os veículos leves e motocicletas. Para esses, a Prefeitura adota, desde 2007, o Programa de Inspeção Veicular Ambiental, que neste ano atingirá 100% da frota, 6,9 milhões de veículos analisados. A efetiva realização dessas metas é o desafio da cidade nos próximos anos. Muito obrigado a todos vocês.